Cidade dos Meninos é um prédio interessante porque ele basicamente a sua história basicamente atravessou mais da metade do século passado. E depois teve a presença e foi enriquecida com a vinda dos Servos da Caridade a partir de 1947, que vieram através da Argentina, da delegação da Argentina, acabaram implantando aqui os pressupostos básicos do carisma guaneliano, da pedagogia de Dom Luiz Guanella, que é basicamente trabalhar com os bons filhos, aquelas pessoas ou marginalizadas, portadores de necessidades especiais. Esta casa sempre se preocupou com a questão da profissionalização. Uma profissionalização que passava por oficinas de marcenaria, de carpintaria, serralheria. Muita gente vai lembrar dos famosos caminhõezinhos, caminhãozinho de madeira da Cidade dos Meninos, o cavalinho, mateira, chaveiro e tantas outras coisas. Hoje, o que a comunidade de Santa Maria tem da Cidade dos Meninos é de fato uma grande saudade. Uma saudade da contribuição que a Cidade dos Meninos deu para a educação.